Não me lembro do som da sua voz, do sorriso, guardo em mim o formato de seus lábios, uma boca silenciosa que sorri. Me empenho dia e noite para não esquecer o formato das suas curvas, a textura da sua pele, te guardar nos cantos da casa para ver se te encontro no cotidiano. Quando lemos um para o outro, não só pensamos com as palavras do outro, mas com a forma terceira. Na escrita a quatro mãos, a mágica acontece. E quando retornamos à nossa presença, nos vemos totalmente invertidos. Minha escrita organizada, horas, dias para o primeiro parágrafo. E ela, numa escrita rio. Caudalosa, dadaísta, infinita como a duração do sol. A distância tem dessas coisas, anestesiar o amor, mas faz surgir outras, densas e cheias de saudade. A cada dia que passava, você desaparecia um pedaço. Ficaram as sensações, sua energia na minha recordação, sua presença insistindo a fazer parte deste meu outro eu, ilha baldia nesse apartamento qualquer, em uma cidadezinha qualquer. O que é o amor, se não que amamos do outro em nós? Não se vive em câmera lenta.